Ha! Apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, hoje eu trouxe essas belas miniaturas para vocês da coleção da Volkswagen. Então, muito bacana, da escala 1x43. Eu vou tentar pronunciar certo, porque eu nunca vi essas miniaturas e nem o nome delas, galera. Mas está aí na coleção, né? Veio para eu e não vai ficar na minha coleção. Eu vou estar, provavelmente vou estar indo na loja Mundo das Miniaturas e vou trocar elas, tá? Por outras que eu queira que faça parte da minha coleção. Mas antes de fazer isso, eu estou mostrando para vocês, tá? Essa daqui é um nome, como é que eu posso colocar? Um nome exótico. Meio estranho esse nome, eu espero estar pronunciando certo. Traduzindo para o português, seria Volkswagen Formiga. É isso aí mesmo, meus amigos. Volkswagen Formiga. É um nome um pouco estranho, né? E esta bela miniatura aqui, ela é de 1972 também. É um Volkswagen Safari. Ó, vamos pro Safari, galera. Piadinha de mau gosto, né? Mas eu acho que é isso daí. Tá bom, meus queridos? Rapidinho, um recadinho para vocês. Galera, eu fiz uma playlist da Fiat Toro. Quem quiser ver todos os detalhes dessa picape, conhecê-la, Fiat Toro 1.3 Turbo de 2022, tem lá na playlist. Já temos 4 vídeos dela lá, mostrando todos os detalhes, tá? Sempre fiquem atento à comunidade. Não se esqueça de dar aquele like, fazer aquele comentário e compartilhar este vídeo se você gostou. Galera, apoia o canal aí, ajuda aí pra gente estar crescendo e trazendo cada vez coisas legais, né? Ó, essas daqui é exótica, hein? Ó, vamos combinar que é diferenciado esse vídeo aqui, hein? Mas, chega de conversa, desde já agradeço a todos, e bora lá ver essas belas miniaturas em detalhes com vocês! Vamos direto para o Safari. Ó, vamos para a África. Brincadeiras à parte. Mas olha que bacaninha, galera. Esta bela miniatura da escala 1x43. Olha os detalhes. E ela é de 1972, galera. Que coisinha antiga. Eu nem sei se esse carro, né, na verdade, este carro veio para o Brasil, tá? Não tenho conhecimento, galera. Eu nunca vi na minha vida. Talvez possa até ter vindo, igual aquele modelo que eu mostrei no último vídeo do Karmann Ghia, né? Aliás, aquele Karmann Ghia também eu vou estar fazendo uma troca nele lá no Mundo das Miniaturas. Tem umas outras miniaturas, né, galera? Pra gente ter conteúdo aí, trazer coisas bacanas. Vamos ver o que eu consigo trocar lá e trazer para o canal. Olha lá, ó.
Escala 1x43, olha a parte que legal. Aqui a parte de trás, olha. Até que é bem feitinho, galera. Ela é bem levinha, tá? Isso aqui, ó, é plástico. Ela não é metal, é plástico. Aqui é metal, metal. Mas essa parte aqui é plástico mesmo. Mas é muito bem feitinha. Que legal o banco traseiro, né? Uma miniatura simples e ao mesmo tempo muito rica em detalhes, tá, galera? Pra quem gosta aí, a maioria da minha coleção é o que eu falei, né? Eu trago coisas que fazem parte da minha vida. Então, infelizmente, essa aqui não vai ficar na coleção. Poderia até vender, não sei, mas eu vou fazer uma troca lá no mundo das miniaturas. E talvez as próximas que vier, que não tiver interesse, tá, galera? Eu vou tá vendendo aí, quem quiser. Vai vir Brasília 4 portas, que eu não vou querer. Vai ter bastante coisinha aí, que aí depois eu posso vender pra vocês, tá? E até fazer um sorteio também. Por que não, né? E esta daqui que eu deixei por último é a Formiga! De 1976. Essa é de 72, essa é de 76. Essa aqui eu também nunca vi no Brasil, galera. Olha, quem tiver conhecimento aí fala, mas olha que bacaninha que ela é. É um caminhãozinho bem legal, né, galera? Olha a roda, que capricho. Vamos dar até colocar um zoom aqui. Olha. Ela é bem caprichadinha, tá? Olha a parte de trás aqui, que show de bola, galera. Olha o step onde fica. Olha lá, escala 1x43. Vamos colocar um zoom aqui, olha lá. Muito bonitinha, né, galera? Olha, muito bem feitinha, viu? Por ser de época, assim, muito bem detalhado. Parece que a Planeta de Agostinho, ela capricha em carros de época, né? Olha que interessante, galera, só tinha um para-brisa, né? Um limpador, aliás, de para-brisa, né? Para-brisa tem dois aqui dividido, igual a Corujinha, né? A Kombi Corujinha. Mas só tem um limpador de para-brisa. Olha lá, retrovisor, tem dois retrovisores. Olha que legal, acho que aqui é o escapamento, será? Não. Não, o escapamento tá aqui. Nossa, que estranho, o escapamento tá aqui. Então, o que será que é isso aqui, hein, galera? não tenho nem ideia. O que será que é isso aqui? Não tenho nem ideia que seja. Curiosidade. Quem souber aí, deixa nos comentários. Mas muito bacaninha, né, galera? Bacaninha mesmo. Poderia até ficar na minha coleção, mas eu vou trocar por algo, por outra coisa. Eu não sei se eu não achar nada e ela volta. Se eu não achar nada interessante. Mas eu acho difícil, né, galera? Mas é muito bonitinha, né? Ó. Muito bem feita. Gostei demais dessa daqui. Essa estrata aqui, né? Essa caçambinha é bem legal. Bem legal mesmo. É isso aí, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Essas belas miniaturas. Para quem não conhece, tá? Ela vem numa caixinha de acrílico acoplada. Deixa eu só mostrar aqui rapidinho para vocês. Mas, ó, ela vem assim, tá? Para quem não conhece. Aqui, ó, os dados do caminhãozinho, ó. Ele foi de 1976 a 1979. Ó, tinha 1.584 cavalos. Não, aliás, o motor, né? O motor é como se fosse 1.6, né? 1.584 cilindradas, né? E a cavalaria 46 cavalos. Ó, fazia 11 por litro. Bacana, né? Aqui é a caixinha dela, ó. Safari! Manual, 4 marchas, de 1970 a 1983. Ó, fabricou bastante tempo, hein? Fazia 11 no combustível, ia no máximo 110 km por hora. Ó, nossa, não andava nada. 40 cavalos, motor 1.5, vamos colocar assim, né? Seria 1.4,93. Bem legal, né, galera? É isso aí. Estas as miniaturas de hoje. Bom, muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!